Entre as equipes do naipe feminino, que disputou o torneio do final de semana em Alto Araguaia, tivemos a presença da equipe da Escola Estadual Carlos Huguinei, comandada pelo técnico Idelfonso Oliveira. A equipe se prepara para os jogos na cidade de Água Boa, etapa mato-grossense. Rafaela Nascimento mais uma vez se destacou nos jogos. A gente vem treinando de manhã à tarde para nesse torneio fazer o melhor, para no estadual poder fazer melhor ainda. Mais 18 a 0, que placar que é esse? Ah, acontece, né? A gente vem treinando e a gente, graças a Deus, teve a oportunidade de sair vencendo com esse saldo alto de gols. Nós estamos visando mais os jogos aí em Água Boa, que a gente pretende ir lá e ser campeão para representar bem o nosso município. E para o brasileiro, que é o auge, todo mundo gosta de ir para um campeonato de alto nível.